Bom, olá pessoal, bem-vindo. Eu sou Dan Hobbit, já sabe, já deixa aquele like no vídeo. Se inscreve no canal. Gente, antes de mais nada, hoje não tem live, tô viajando, tá? Hoje é segunda-feira, mas eu volto na terça. Então, na terça-feira a gente volta com nossas livezinhas a partir das 8 horas na Twitch, belezinha? Então, bom, chegou hoje, tô segunda-feira, a gente passa aqui, a gente faz um tourzinho nos NPCs e vê o que tem interessante aqui. Show? Então, a primeira coisa que a gente vai fazer aqui é trocar a essência de aço. Aqui, ó. Essência de aço por itens que estão lá no Tenshin. Tá, então eu tô juntando aí. Vocês estão fazendo, gente? Eu tô abrindo relíquia do peso de aço, pessoal. Aí eu consigo manter uma boa quantidade de aço. Tá, então vamos lá ver o que nosso Tenshin tem interessante aqui, ó. Tem sindicato aqui. Aqui do cantinho, diverso sindicato neutro. E vão lá dar uma olhadinha no relay dele. Bom, lembrando, tá? Tem sorteio todos os dias. Só que hoje, né? Segunda-feira não tô em live, não tem sorteio. Mas se você quiser um clã, quiser brincar com a gente, jogar, abrir aia, só abrir relíquia, entra a partir de terça-feira, tá? Hoje eu tô pegando um diazinho pra descansar, né? Uma viagemzinha aí. É trabalho, mas pra descansar. Belezinha? Vamos lá ver com o nosso Tenshin, o que temos interessante. Honra do Picos de Aço. Temos com ele aqui... Ah, tem curva, cara. 50 mil curvas por 55 de aço. Eu acho, né? Tá razoável. Belezinha? E aí, sempre você pega aqui um decoder de Riven. Quando pega um Riven pra abrir, que eu acho meio chato, a maioria se abre, tá, gente? Mas tem alguns que é tipo assim: matar o bichinho, tá voando lá em insetos, dando salto mortal, pirueta, chupando pirulito e cambalhota ao mesmo tempo. Aí eu uso isso aqui, tá? É, abre uma vez só, tá? Um Riven só. Tem umas enfermeiras bacaninhas também, aproveita aqui, ó. Você que não conhece a lojinha, ó. Tem umas enfermeiras bacaninhas aí e tal. Tá? Tem umas coisas interessantes aqui. E também os nossos adaptadores pras armas aí. Pra você colocar nas suas armas. E eu particularmente gosto disso aqui, ó. Eu gosto dessa efêmera, cara. Essa é simplesinha, custa baratinho. É 300 de aço, eu acho bacaninha ela. Eu uso bastante ela, tá? Bom, o que a gente vai fazer aqui agora? A gente vai lá na terrinha. A gente vai trocar nossos fragmentos de rivens. A gente usa 30 por semana. Então vou vir aqui, ó. Apertar o T aqui novamente. Isso aqui é uma coisa mais fácil de cair. Fragmento. Você viu qual que é o pessoal aqui, ó? Fragmento. Fragmento Riven. Meta tarde. Ficou. Eita, Riven. Eu acho que. Pelo que eu jogo aqui, gente. Eu acho que praticamente eu não gasto. A gente usa 30 por semana. Isso vai acumulando. Se você abre relíquia na sobrevivência, você pega mais ainda, tá? Aí eu vou pegar 30 desses e a gente vai aqui na terra. Ó, vigia de ferro. Aqui você já fala pro pessoal. Faz a corrente de Heros. Vai ter acesso aqui a vigia de ferro. Belezinha? Ah, também antes de mais nada também. Aproveitar que você tá aqui, né? Nosso canalzinho do YouTube. Rapaz, custa mais se inscrever no canal, né? Tem um pessoal que assiste o vídeo, mas não se inscreve. Deixa só um likezinho assim, ó. Ajuda demais o canal. A gente atinge mais pessoas, traz mais players também, tá? Então a gente vai aqui, ó. Hoje, olha como tá cheio hoje, né? Então a gente vai fazer o quê? Trocar 30 fragmentos de rivens por 2 rivens aleatórios e pega a curva também. Cadê o nosso NPC? Tá aqui, ó. Nosso paladino. Tá, então vou pegar aqui nossos fragmentos de rivens, né? São os 1-10. 30 por semana, ó. Veio um de pistola. Veio também aqui um de kit gun. Sabe kit gun? Eles poderiam dar uma melhoradinha. É, tá boa, tá bom, não dá pra reclamar. Mas dá pra fazer brincar, tá? Aproveita aqui, ó. São 35 mil curvas por 10 fragmentos de rivens. Aqui é baratinho. Pra comprar mais, hein? A gente só tem como gastar 30, cara. Não tem como gastar mais. Tem aqui no besteira, não é comprar crédito por isso aqui, né? Belezinha? Bom, agora a gente faz o seguinte. A gente vai aproveitar, a gente vai lá no NPC em Dúvida ou nos dormitórios, né? Pra poder ver o que tem interessante também. Lá a gente vai trocar garra de patos. Isso aqui, ó. Garra de patos. Pafos, né? Patos. Belezinha? Se você fizer a missãozinha no pelos de aço, vem 15. No normalzinho, vem 10. Onde você pega isso aqui, você vem aqui, ó. Em Dúvida, certo? Vou até tirar do aço aqui, ó. Vem em Dúvida aqui, tá? Faz a missãozinha aqui, mata o boss, no normal vem 10, e depois no nosso percurso de aço vem 15, tá? Mas vem aqui no dormitório, você pode clicar aqui, ó, ou também você pode clicar... Oxe, passa direto. Você pode clicar aqui, ó. Zariman, tá? Também tem dormitório. É a mesma coisa. É a mesma coisa. Aqui a gente vai visitar um NPC, chamada Acritis. Lembrando que você tem que fazer jornada de Zariman para liberar isso aqui. E já trocar essas garras de patos por itens, e também nela, tá, gente? Que você vai estar trocando aí... Pegando um Culebra, que é um ótimo personagem. Falando em personagem, né? Essa Jade, rapaz, que eu tava vendo lá, tava lendo sobre ela no site do Warframe.
Espero que ele não nerfe, viu? Porque é um personagem muito bom. Ó, então aqui vamos mostrar a Critis. E vamos trocar Garipatos. Ó, lembra que aqui, ó, é pro outro vídeo, tá, gente? Aqui você pega o Culevo, mas a gente vai fazer o quê? Aqui embaixo, mercadorias, a gente troca aí Garipatos por um itens. Temos aqui... nada interessante, cara. Tem aqui um rifle de companheiro, cara, mas eu confesso que eu não uso. E de rifle, eu não vou gastar 15, cara. Ó, até, vai. Até que você poderia fazer lá, né, duas vezes e pegar aqui o Riven. É, acho que ele só salva o Riven. Aqui é só o diagrama. E aqui também não vale a pena não, tá? Isso aqui, ó. Lá no nosso Tenchin ele vende isso aqui. Não vale. Só se você não tiver acesso, né? De resto, cara, as bugigangas aqui tá meio fraca hoje, hein? Só salvou o Riven aqui. Tem quatro Riven, né? Mas isso aqui é mais ou menos. É, tá fraco. Tá, então, é. Não tá aquelas coisinhas. Bom, agora a gente vai falar sobre os fragmentos de Arconte, tá? E a pessoa pergunta, não, o que é fragmento de Arconte e tal? É o seguinte, meu amigo. Você tem aí, né? Você vai deixar o seu personagem mais forte. Que seria a meta de quem tá começando a jogar. É fazer o quê? Santuário ali. Oh, é, liberar relíquia. Fazer as coisinhas bonitinhas aqui. Até você pegar esses fragmentos de Arconte aqui, ó. E colocar na sua continha e deixar forte. Oxe, eu só coloquei isso aqui. Que interessante, cara. Não coloquei mais nela. Na nossa proteazinha. Vamos gastar aqui? Vamos pôr força. Ou dano na melezinha. Vou pôr dano na melezinha, ó. Olha que interessante, ó. Vou aumentar o dano crítico na melee. Jogo bastante com a Glaive. Vou aqui também, ó. Matar rápido a Core. É uma proteia zona isso aqui, viu? Eu tô devendo o vídeo da proteia, né, cara? Puta, eu esqueci. Confesso que eu esqueci. Olha que interessante, ó. Isso aqui, ó. Isso aqui, ó. Aumentei o dano crítico na corpo a corpo. Deixei mais armadura pra ela. Tá? E aqui, ó. Os orbes de energia. Gasta. Eu consumo, ó. Ah, os orbes de energia que eu pego dá mais energia ainda, tá? Como você pega tudo isso aqui? Aí que vem nossos fragmentos de Arconte. Show? Antigamente, gente, quando lançou isso aqui, a gente pegava dois por semana. Era dois por semana só, rapaz. Vocês estão com alguma moleza agora. Antes era aqui, ó. Você vinha aqui, né? Como que era antigamente? Presta atenção. No cal aqui, ó. A gente vinha no campamento peregrino fazer com cal. Não precisa fazer mais. Não tem mais o arco de Arconte. Um você vai fazer aqui, tá? Então essa semana aqui temos um azulzinho disponível, tá? Então tem uma missãozinha de extermínio, interceptação e aqui a corujinha. Rapaz, dá pra fazer tudo com essa proteia, viu? Dá pra fazer com a proteiazinha. Eu vou só explicar um pouquinho sobre a vida da proteia rapidinho. Prometo que na terça eu faço um vídeo sobre ela. Show? Vou fazer um vídeo aqui, eu te mostro o que eu fiz na proteia. Só pra te dar uma brincada aqui. Show? Bom, o que a gente vai fazer aqui agora? A gente vai aqui na Indemos, tá? E aqui a gente tem aqui pra pegar Cristal de Arconte. Opa, eu sempre pensei cristal, é fragmento de Arconte e também tem as células néteras, onde você faz a missãozinha pra pegar até 5, né? Então tem como a gente pegar com sorte até 7 ou mais, tá? Então como funciona aqui essa primeira parte? Primeira coisa que você tem que vir aqui, ó, o que tava lá no cal não tá mais no cal, tá aqui, ó. Com esse nosso pássaro louco aqui, você vem aqui, ó, tesouros brilhantes. E você pega aqui um azulzinho aqui, ó, tem dois azuis então essa semana, hein? Tá? Ele usa ponto de reputação, tá gente? Você doa aqui pra ele, ó, não tem mais, pegou um. Aí você vai vir aqui embaixo, falar com o nosso Lloyd. Tá aqui embaixo, quer ver? O Lloyd. Aqui, ó. Tá por aqui embaixo, vou rodar. Aí eu venho aqui, ó. Pego as voquinhas. Vou trocar vocas por reputação. Então aqui, ó. Gastei 30 mil de reputação. Eu troco aqui, ó. Pego qualquer um aqui, ó. Dou 30 pra ele e pronto. Isso aqui a gente pega bastante a missão, tá? Já tá sanado aqui. Aonde você pega mais Celonetra? Vamos lá. Se você não é tão forte, gente, você vem aqui, tá? E faz aqui, ó, Celonetras, faz 5 missãozinhas aqui, tá? E você pode vir pegar um arcano lendário, que eu tô precisando. Celonetra normal, fragmento, o Celonetra não, fragmento Arconte, mas eu me confundo, né? Fragmento de Arconte, aqui a Celonetra é a missão. Fragmento de Arconte formado em tal, que esse aqui é mais forte, ou fragmento de Arconte normalzinho. E também tem uns adaptadores de arcano pra colocar na sua milizinha. Eu acho melhor ter que comprar com platina isso aqui, viu, gente? A minha preferência é isso aqui, ó, esses três aqui, ó. Porque eu não consegui montar ainda, precisa de 21 desse aqui. Ainda bem que agora parou de vir arcano normal, é só bem lendário quando cair. Show? Bom, aí outra maneira de você conseguir, que é mais brava a coisinha, é aqui, ó. Você tem que ter level 5, acho que se não me engano, no aqui em Sanctum, tá? E você vai ter o Lloyd, tá? No Lloyd, você, tipo, cada pessoa tem um personagem diferente, tá, gente? Essa semana aqui eu tenho aqui, ó. Eu tenho, nossa, eu tenho Lavos, Necros e Caliban. As armas, Nataruki, Tigres e Simulador. Nossa, arma primária, Simulador horrível, hein? Eita. T
Tem uma Redeemer. Redeemer com Necros? Ui, tem aqui, tem a Inodem. Inodem é forte. Rapaz. Bom, Necro e Inodem vai ser bom. Como que você ativa isso aqui, gente? Ó, vamos lá. Vamos lá. Vou apertar aqui ESC, equipamentos. Vamos trocar aqui, ó. Só pra quem não sabe, né? Vamos pegar aqui em cima, né? Vamos lá, pegar um Tavoruna. Eu tenho Necros, né? Eu tenho Necros já prontinho aqui. Então ele pede que eu venha com Necros. Cadê o meu amigo Necros? Necros, certo? Ele pediu a Inodem, né? Inodem. Inodem? Como que é o nome? Inodem? Poxa, pai. Agora deu um branco. Cadê você? Inodem, ó. Ele ativou um, tá vendo aqui, ó? É. Inodem. Inodem, é isso. Aí depois temos aqui uma. Ixi, Diplos e a Nataruk, pai. Vamos lá. Equipamento aqui de novo. Arsenal. Ele pega que você tem que ter essas armas, tá, gente? Aqui a Nataruk, né? Que é o arco. É uma boa. Tá, é uma boa. Esse arco é forte. Aqui, cara. Vou pôr a Viper mesmo. Devo estar. Não tá nem buildada, cara, ó. Tem que pôr fuma nessa desgraça, cara. Mas tudo bem. E aqui a arma que ele pediu. Inodem. Ah, mas não é. Ah, tá aqui, ó. Tem que buildar ela. Tá buildadinha. Aí, praticamente, minha build vai ser em cima desse aqui, tá? Vou ter que montar um Necros tanque. Eu já tenho um Necro meio tanque, tá? Mas vou ter que montar um outro aqui, ó. Talvez seja da Valkyrie. Pode ser. Tá, mas assim, isso é outro caso, tá? O que acontece agora? Pra quem for mais. Aí você tem que ter o quê? Ó, tá vendo, ó? Já preenchi a bolinha, tô com o Necro. Preenchi a bolinha, tô com a Nataruk. Preenchi a bolinha, tô com a Viper. Preenchi a bolinha, tô com a Inodem. Tá, então aqui, no Elite, eu vou ter que escolher só três dessas opções. Ó a barrinha como subiu, tá vendo aqui a barrinha aqui, ó? Certo? Cadê? Ué, cadê o negocinho? Aqui, ó. Tá só três. Não precisa pôr a quarta bolinha, porque, ó. Fica aqui embaixo, ó. Esse fósforo, não precisa. Isso aí você vai desenvolver a cano, tá? Então o que eu preciso aqui? Vamos lá. Você pegar 2 pontos de energia por segundo pra cada inimigo dos raios. Não, esse é ruim pra mim. Reduzir a duração da habilidade. Ah, tá. Eu consigo jogar sem isso. Conjurar a habilidade e reduzir a armadura em 10%. Uia! Conjurar uma habilidade, reduzir a armadura em 10% por 10 segundos. Tá. Complication, mas dá pra fazer. E reduzir a munição. A munição restaurada por coletas ou consumir 60%. Reduzir a munição restaurada por coletas. Tá. Bom que a Nataruk não precisa de munição. E também a nossa arma branca não precisa de munição. Então tô tranquilinho aqui. Então basicamente eu vou fazer dessa maneira aqui, tá? Show. Mas antes de eu dar um ok, o que eu fazer? Ó, eu tenho Caliban, certo? Tenho aqui o nosso Necros e tenho o Lavos. Vale a pena vir aqui, ó. Eu nunca tive essa sorte, né? Nem, entendeu, né? Aí você faz essa missãozinha aqui. Você usa 3 pontos. São 5 pontos, certo? 3 pontinhos eu faço lá com o bode louco. Com o bode lá, fazer a missãozinha netra normalzinha. Guardo 2 pontinhos pra fazer lá, tá, gente? Eu só quero só tirar uma dúvida aqui, ó. Que toda semana a gente tem um sistema aqui de fortalecimento do Helmet. Quem sabe, né? Só pra tirar a dúvida aqui, ó. Ah, não tem. Ó, tem um Culervo, cara. Culervo, temos aqui uma Meg e temos também a Embi. Então, não dei sorte. Se tivesse um daqueles três lá, um Necros e tal, ia ser bom, hein? Show de bola? Não temos, então vamos ter que fazer com o Necros mesmo. E também, deixa eu aproveitar aqui, deixa eu mostrar rapidinho pra você a build que eu montei pra nossa Proteia. Amanhã a gente faz, não, amanhã, amanhã, desculpa, na terça-feira eu faço uma livezinha usando esse Necro lá, tá? O que eu fiz aqui, gente, com a Proteia? Só fazer uma coisa, eu vou ter que fazer um vídeo explicando, mas foi só um resuminho rápido, tá? Qual que é a ideia? A Proteia... Cadê você, Proteiazinha? Oxi. PQRCT... Ué, cadê você? Eu não coloquei tu. Aqui, ó. É bem interessante que eu tava pensando em fazer o seguinte, né? A Proteia já tem, ela tem um mod. Mas só pra você ter uma ideia, tá? Deixa eu deixar... Aqui, ó. Tem esse modzinho aqui, ó, da Proteia, tá? Que quando você usa a primeira habilidade, vai tirar uma armadura. O que eu fiz pra tirar mais armadura? Eu fiz isso aqui, ó. Coloquei a habilidade da Yudrin. O que acontece? Você conjura a quarta habilidade. O que eu faço? Eu conjuro essa segunda arma, né? Puxo 3 vezes isso aqui. E aí quando eu puxar uma outra habilidade, que vai ser essa daqui, ó, ela tira totalmente a armadura dos inimigos. Então eu tenho essa habilidade pra tirar armadura e também a primeira pra tirar armadura. Então você ficou duplo
tirador de armadura, a proteazinha. Mas isso aí, vou fazer um vídeo separado, aproveito e explicar direitinho com mais calma pra vocês, beleza? Então aproveita aí, bom farm pra vocês. Então você tem aí, você viu, né? Celunetra, você tem aí algumas coisas dos arcanos. É isso aí, deixa o like no vídeo e até mais, valeu. E na terça-feira estamos de volta aí com a nossa livezinha. Valeu, tchau. É, rapaz. Eu tô esperando a Jade. Essa bichinha vai ser forte, viu? Até mais, tchau.